Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos. A partir de agora, o Nilson Araújo aqui junto com você no jornal mais assistido, acompanhado em todo o Brasil. Obrigado pelo carinho. A partir de agora, você vai participar aqui junto comigo nesta terça-feira, dia 22. Dois patinhos na lagoa. 22 de junho de 2021. Inverno com chuva. Ah, que chuva gostosa. Caiu na madrugada, tá pela manhã. Saiu um pouquinho o sol, né? Saiu um pouquinho o sol, mas agora começou a chover novamente. O nosso WhatsApp para você, o nosso telefone é o 997-82-4426. Fique à vontade para você enviar denúncias aqui para o Jornal da TV SB Notícias, pedidos, sugestões, elogios, críticas, reclamações. Fiquem à vontade. Aqui nós damos voz a você, tá bom? Nós damos voz a você. Olha, atenção, atenção, Brasil! Se você tem um flagrante na sua rua, no seu bairro, participe aqui, ó. Grave aí na horizontal, tá? A gente pede para que você possa estar gravando na horizontal um vídeo, tá? Um vídeo de 30 segundos, né? Mais ou menos, nada mais do que isso, para que a gente possa estar inserindo aqui a sua denúncia, tá bom? Envie aqui para o WhatsApp que nós acabamos de mostrar para vocês. Olha aí, tá aí na tela, né? Tá aí, é isso aqui, ó, 997-82-4426. Vamos compartilhar aqui o nosso programa? Se inscreva no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho, né? Isso, produção. Vamos começar falando aqui do município de Santa Bárbara do Oeste, onde segue com as ações aí ao combate ao coronavírus, as aglomerações, a fiscalização em massa em Santa Bárbara do Oeste, depois da aprovação daquele projeto do Poder Legislativo dos vereadores de Santa Bárbara do Oeste, onde aprovaram o fim das festas clandestinas aqui na cidade. E agora, para isso, tem que fiscalizar. Fiscalização tem que cair em cima, né, dessas pessoas que fazem aglomerações, que fazem festas. Não é época de festa e tem gente fazendo, né? Tem gente fazendo. Olha, entre sexta-feira e domingo, a fiscalização de Santa Bárbara do Oeste, a Guarda Municipal, a FOP realizaram 12 averiguações, 4 autuações por descumprimento às regras do Plano São Paulo, né? Olha aí, foram autuados dois bares, Cidade Nova e Terras de Santa Bárbara, uma lanchonete no Bosque das Árvores e um restaurante no São Fernando, funcionamento além do horário, né? Além do horário. Esses estabelecimentos estavam funcionando além do horário, sem falar do pancadão que estava rolando na praça do Conjunto Romano. E sabe o que que... Pode voltar para mim aqui, viu, Josué? Sabe o que que mais me dói? Sabe o que mais me decepciona? Sabe o que mais me decepciona? Você que está assistindo aqui, o Nilson Araújo. É que vai passando o tempo. E você vai perdendo aquelas pessoas próximas. E você fala assim, puxa vida, fulano, ciclano se foi. Nem enterro teve. Meu pai, minha mãe, meu tio, meu filho. Tivemos casos aqui que já anunciamos no jornal da TV SBN. Teve aquele caso, né, da família que não pôde dar um velório, né? Um enterro digno para pro pai. Por fim, era coronavírus. Minha gente, depende de cada um de nós, depende de mim, depende de você, depende de nós enquanto imprensa séria. Pelo menos aqui o Jornal da TV SB Notícias, a minha equipe, nós procuramos trabalhar com credibilidade, né? Procuramos trabalhar com fontes seguras.
com agilidade e seriedade, de levar informação para você todos os dias e estar falando com você aí na sua casa, você no seu trabalho. Use máscara, distanciamento, saia fora das aglomerações. Nós temos falado isso diariamente aqui no Jornal da TV SB Notícias. Mas parece que tem pessoas que não se toca, que só cai na realidade das coisas quando acontece com ela. E depois é o poder público, né? Depois é a polícia, é a fiscalização, é isso, é aquilo, que tal, etc. Mas tem que partir de nós também. Nós estamos vivendo um momento tão crítico desta pandemia. Eu nunca iria imaginar na minha vida que eu ia presenciar uma pandemia tão avassaladora deste jeito, terrível, tirando vidas, pessoas amadas. Então eu peço mais responsabilidade. Olha, daqui a pouquinho você vai acompanhar um caso aqui no Jornal da TV SB Notícias. São imagens que nós vamos mostrar aqui no Jornal da TV SB Notícias. Essas imagens eu vou pedir para que a nossa equipe de jornalismo, nós vamos questionar a prefeitura, nós vamos questionar o hospital, a Santa Casa, né? Mas são denúncias que chegam aqui que a gente não pode simplesmente vedar os olhos e fingir que não está vendo. De pessoas, de profissionais da saúde, a gente sabe do desgaste que está ocorrendo com esses profissionais, que por sinal vem se desdobrando, os médicos, os enfermeiros. Mas infelizmente nós não podemos falar por todos, né? Que como em todas as áreas tem os irresponsáveis. Essa denúncia que chegou aqui pra gente, daqui a pouco você vai acompanhar no Jornal da TV SB Notícias. O Edson tá aí? Isso? Vamos parar de sofrer? Isso? Atenção, você que sofre com má circulação, dores nas pernas. Gente, vamos mudar de vida agora, porque saúde, como eu sempre falo, sempre em primeiro lugar. Não é isso, Edson? Esse violão tá ao contrário para chamar a sua atenção, porque toda segunda-feira tem o Boletim Cultural aqui na TV SB Notícias a partir das 7 da noite. Você não pode perder dicas de entretenimento, o que você pode e você deve curtir durante a semana e no final de semana também. Muita diversão! Ah, você gosta de charadas? Tem aqui no Boletim Cultural. Sabe o que tem também? Sorteio de prêmios. Oh, maravilha! Toda segunda-feira, a partir das 7 da noite, aqui na TV SB Notícias. Vem comigo! Nilson, eu tenho uma dica especial para você que sofre com má circulação, dores nas pernas, inchaço de pernas e pés. Fez o exame do colesterol? Deu lá em cima, precisa controlar o colesterol. A pressão está muito alta, está com dificuldade, então você vai ligar agora 0800-942-0455. O número tá aparecendo aqui, ó, 0800-942-0455. Vai pedir o seu V500, o puro extrato da semente de uva, que também ajuda no controle da glicemia. Para você que é diabético, tem inchaço de pernas e pés, aquelas rachaduras nos pés, no calcanhar. Às vezes você não consegue fazer uma caminhada, não consegue fazer uma atividade física, tá ganhando peso muito rápido. Liga lá, conheça o V500, o puro extrato da semente de uva. Se falar que está ouvindo no seu programa, Nilson, compra 2 potes, leva mais 2 potes de presente. São 4 meses de tratamento para você revolucionar a sua saúde e a sua qualidade de vida. O V500. Anotou o telefone? 0800-942-0455. Comprou 2 potes, leva mais 2 potes de presente. Não perde essa oportunidade, não. Liga lá. 0800-942-0455. Tá certo. Obrigado, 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 Edson. Até amanhã, se Deus quiser. Olha, atenção, atenção.
Nós somos até a rua Antônio Jair Zeppelin, é isso? Antônio Jair Zeppelin, ali no bairro Jardim Europa 4, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Os moradores estão reivindicando a operação Tapa Buraco. Eles estão reivindicando a situação de uma cratera. Um buraco que está se formando ali em frente ao número 271. Veja só, esse buraco, essa cratera, está havendo infiltração, inclusive, no solo. E o risco de repente, um caminhão pesado, um veículo de grande porte passar por aí e afundar é enorme, é grande. É grande. Crianças correm um risco até de cair aí, né? A criança pequena, de 2, 3 anos. Então está cedendo. E com a chuva, a possibilidade, a probabilidade de esse buraco aumentar. Olha aí, ó, uma criança perto do buraco, em frente a essa residência. O morador que enviou para nós essa imagem, inclusive, é uma mãe preocupada com o filho, uma mãe preocupada com o filho. Veja aí, a profundidade, né? Mas abaixo tem o rio, né? Tem o rio que certamente com essa chuva de hoje, você vê que o buraco está aumentando, a cratera está aumentando, tá? Então, olha só, atenção Secretaria de Obras de Santa Bárbara do Oeste, atenção Secretaria de Obras, atenção Município de Santa Bárbara do Oeste, é a nossa equipe nas ruas de Santa Bárbara, é o nosso povo mostrando as imagens para a gente intermediar junto ao poder público aqui de Santa Bárbara do Oeste. Jornal da TV SB Notícias, dá voz ao povo, dá voz ao povo. Imagens que você envia para nós aqui, nós mostramos o risco de acontecer, né, uma situação arriscada ali para quem passa, né? É uma rua bastante movimentada porque vem lá da Avenida Augusto Escomparim, que é o decidão ali do Zabane, né, que já entra ali na Antônio Jair Zeppelin, que também dá acesso àquela travessia para o bairro Jardim Nova Conquista. Então, muitas pessoas, os moradores, eles passam, fazem essa travessia, né? Eles atravessam essa rua que, inclusive, não é asfaltada lá no Jardim Nova Conquista. E eles têm de passar por essa aí que nós mostramos, a Antônio Jair Zeppelin, no Europa 4. Então, o número de veículos é muito grande que passa ali durante o dia todo, pela manhã, no final da tarde, no horário de pico. Então, atenção, Secretaria de Obras, vamos olhar para essa situação. Um simples buraco que você que está nos assistindo deve estar falando assim, né? Poxa vida, é um buraco. Mas a hora que, de repente, um veículo pesado, como eu disse, passar ali e afundar, cortar a rua do meio e afundar, formar uma cratera ainda maior, aí depois não adianta, né? Aí depois o acidente já ocorreu. Então, certamente, vai ter que rasgar ali tudo de novo e fazer, refazer. E agora, com chuva, vai ser complicado, hein? Com chuva, vai ser muito complicado. Olha, atenção Brasil, atenção, você vai participando aqui junto com a gente, você que está nos acompanhando aqui pelo Jornal da TV SB Notícias. Deixa eu ver aqui, atenção, atenção Brasil, você que está sempre aí na audiência, deixa eu mandar aqui um alô, como que a juventude fala? Vamos mandar um salve para você que está acompanhando aqui o Jornal da TV SB Notícias. Vamos lá para o Jardim Panambi. Vamos lá, Josué. Jardim Panambi aqui em Santa Bárbara do Oeste. Divisa lá com o bairro Linópolis a interdição dos brinquedos, é isso? Atenção, atenção. Interdição dos brinquedos. Mostra imagens, põe imagens. Só deixa o Nilson Araújo para lá. Põe imagens. Está havendo ali, segundo informações, está ocorrendo o motivo da interdição destes brinquedos devido à pandemia.
Então eles estão fazendo ali uma reforma, não é isso? Estão fazendo uma reforma, nós recebemos essa imagem, o Parque do Panambi está passando por uma reforma nos brinquedos. E precisa, viu? Precisa muito fazer essa reforma nos brinquedos lá, porque tem crianças que frequentam o local. É parque, parque infantil, obviamente, né, Zoral? Obviamente são crianças, né? Inclusive, faz tempo que não tinha, né, essa uma manutenção nestes brinquedos ali do Jardim Panambi, do Parque Panambi, né? Então tá aí, aproveitar a pandemia e fazer mesmo a reforma do parque, que precisa ser mais olhado, sem sombra de dúvida, pela Prefeitura, pelo Poder Público de Santa Bárbara, sem sombra de dúvidas, tá bom? Então tá aí a gente mostrando e nós recebemos essas imagens, o morador, né, o pai preocupado, olha, eu sou tão interditado, né, o que tá acontecendo? Então tá, segundo informações, é o que me passaram aí, né? Está havendo uma reforma, né, nos brinquedos. Mas reforma que eu falo, também eu quero citar que não é só ir lá e pintar o brinquedo. Ah, olha lá, pintou, tá novo. Não, tem que dar toda a manutenção, né? Tem brinquedo quebrado, que a gente sabe que tem, os brinquedos quebrados, né? Pode ocasionar algum tipo de acidente com as crianças, não é isso? Né? Então a gente tem que ficar com os olhos bem abertos para que isso não ocorra. Espero que não seja só apenas uma pintura nova, mas sim a manutenção geral, até principalmente os brinquedos que estão quebrados. Olha, nós recebemos algumas imagens aqui na redação do Jornal da TV SB Notícias. Foi na tarde de ontem que nós recebemos essa imagem. Foi por volta das 18h30. 18h30. Num período, num momento em que todo cuidado é pouco. É claro que as denúncias, elas vão chegando aqui para nós e nós vamos apurando. Temos de ver, claro, obviamente, se é ou não o profissional do hospital, se é ou não um profissional da unidade, né, do complexo ali do Covid-19, do doutor, né, do pronto-socorro doutor Edson Mano, e temos de ver se é de alguma clínica privada, particular. Mas independente das três hipóteses, aqui, né? O profissional da saúde também não pode simplesmente falar assim, vou ali na esquina pegar uma coxinha e voltar para a unidade. Põe imagens para nós aí. Olha só o que chegou, as imagens que chegaram de uma profissional. Ela está com a roupa, com a vestimenta, é isso? Com a vestimenta, com as roupas ali, né, que os profissionais usam nas unidades de saúde, nos hospitais, né, laboratórios. Quem será? Quem será? Né? Olha lá, abriu a geladeira e pegou lá ainda uma coca de 2 litros. Tô fazendo até uma propaganda da coca aqui, né? Olha aí, ó. Pegou um refrigerante. Pode fazer um negócio desse, pelo amor de Deus. E aqui nós não estamos aqui para tapar o sol com a peneira, não. Eu sempre defendi os direitos da população barbarense. Nós estamos todos os dias falando da cautela, dos cuidados, porque se essa profissional, ela saiu ali, se era um momento de janta, não sei, se ela deu uma... como ela era? Escapadinha e foi ali, tira a roupa, né, de trabalho, coloque a roupa pessoal dela, né, mas não sai assim, né, com a vestimenta de atender a população, de atender aí o paciente, o enfermo. Então é uma cena que preocupa muito, o risco de contaminação, e eu peço por gentileza, eu não sou muito de misturar as coisas aqui, os senhores sabem que eu não sou de misturar as coisas por aqui, mas
Vamos ter que apurar essa situação, nem que eu tenha que entrar como vereador nessa situação também. Porque eu estou falando como apresentador aqui nesse momento. Como apresentador. Como imprensa. Mas inadmissível. Não se pode fazer um negócio desse, né? Se essa pessoa, ela trabalha no hospital, se ela trabalha num socorro, se ela trabalha numa clínica particular, isso é um crime, não pode. Pelo amor de Deus, tem que se abrir uma sindicância, né? E nós estamos aqui para defender vidas, nós estamos aqui para defender o cidadão barbarense, a população. Nossa, Nilson, mas você está fazendo aí, né, olha, viu, não é bem isso, viu? Ela ia entrar ainda no trabalho, não importa, ela estava com a roupa ali, o profissional estava com a roupa, né? Nós queremos explicações por parte do hospital, da Santa Casa, por parte do pronto-socorro Edson Mando, que são unidades públicas que devem, né, um parecer, né? Agora, se for um profissional de uma rede privada, cabe Ministério Público, né? Será que isso aí está no protocolo? Está no protocolo, é isso? Dos cuidados com a contaminação do coronavírus? Vamos ficar de olho nesse caso. Olha, se você tiver alguma denúncia, envie aqui para nós, agradecendo aí a imensa audiência, você que acompanha aqui o Nilson Araújo. Tem muitas coisas aqui que às vezes eu falo e tem gente que não gosta. Olha lá, o Nilson Araújo é o Nilson da TV, é o Nilson do SB Notícias, é ele que falou tal, etc. Eu só quero dizer o seguinte, preste muita atenção no que eu estou falando, que eu vou falar. Eu vou sempre continuar, vou sempre estar defendendo a população barbarense. Sempre. Independente de posição que eu esteja, independente de qualquer posição que eu esteja, independente. Seja como autoridade ou seja como jornalista e apresentador. Sempre vou defender, jamais vou tapar o sol com a peneira, jamais vou fingir que não vi, né? Porque esse programa aqui é um programa do povo, é um programa popular, é um programa que cresce, é um programa que teve em menos de 2 dias mais de 200 milhões de visualizações em notícias que nem da cidade eram, né? Então nós temos um imenso respeito por você. Eu sou bom até demais. O que eu puder fazer por todos, quem me conhece, a pessoa, o ser humano que eu sou, a pessoa que eu sou fora aqui do estúdio, o que eu puder fazer, eu sempre vou fazer. Para ajudar, para querer bem ao próximo. Jamais, jamais eu vou querer pisotear em cima de alguém para subir na vida ou, né, no pessoal como no profissional. Mas eu gosto muito das coisas certas e corretas. E Deus tem me dado essa oportunidade de ter esse programa. O dia que eu não for mais bem-vindo aqui na TV SB Notícias, que me mandem embora, que façam isso, que me façam aquilo. Não tem problema nenhum. Eu tenho minhas redes sociais. Mas eu gosto muito das coisas bem alinhadas, muito certas. A gente é muito correto no que faz. E tudo que eu levo aqui no ar para os senhores, para as senhoras, para você jovem que acompanha aqui o meu trabalho, que é com muita seriedade, né? Às vezes chegam aqui informações momentâneas, né? É igual o caso lá. Falaram que tinham caído, desabado, né? O prédio, né, o condomínio, no fim, não tinha desabado coisa nenhuma. Mas eu fui lá pessoalmente, fui ver, porque eu não posso trazer aqui uma informação e, de repente, causar pânico na população. Vocês não têm noção do tamanho, né, força que nós temos aqui, da audiência. Então, eu tenho respeito a vocês. Então, eu faço esse desabafo
pela seriedade, não só minha, mas da minha equipe, né, de toda a minha equipe, toda a produção aqui do Jornal da TV SB Notícias. Bom, amanhã a gente volta, amanhã é quarta-feira, estaremos de volta com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Se cuidem, distanciamento social, use máscara, higienização, fiquem com Deus. Lembre-se, mexeu com você, mexeu comigo.